Muy buenas a todos, yo soy Andy y hoy os traigo más una gameplay de Airsoft aquí, campo ferroviaria, en Brasil. Mientras en España están a 45 mil grados, yo estoy aquí a 7 grados. Una temperatura muy buena. Los chicos me han invitado, he aceptado sin dudarlo. Muchas gracias a Gelson, que es el chico que me deja todo. Solo he podido traer la ropa y él me ha dejado la réplica y todo lo demás. Espero que os guste la partida, si es así, ya sabéis, dejar vuestros likes, comentarios, suscribiros si queréis. Y si no, con que veáis el vídeo, ya estoy contento. Muchas gracias, dentro intro y empezamos. Galera, tô aqui com o Gelson, vale? É ele que me ha prestado toda a equipação, me ha deixado, aparte da roupa, me deixa todo o que tenho. Giramos aqui, senão vamos pegar o sol de cara. Gelson, explica um pouquinho as normas do campo. Em castelhano, português, inglês, como tu quieras. Vamos em português. Bora, então, manda aí. Basicamente, a gente segue as regras normais de Airsoft que tem por aí, os padrão. E, claro, as regras de cada campo que entra como força de arma, limite de FPS, de joule e tudo mais. As demais, é aquelas regras de sempre. É um tiro pra morrer, não tirar o óculos em nenhum momento do jogo, máscara, questão de proteção, tomar um certo cuidado e tal. É... questão de tiro cego, tiro... é... tiro cego e... tiro de fresta. Vem a ser mais ou menos parecido com tudo o que temos, é tudo o que está dizendo. O tiro cego, o tiro de fresta, a libanesa que chamamos, que é mirar sem... disparar sem ver. É, sempre ter, tomar avisada na hora de... tô vendo o disparo, legal, a chance da pessoa revidar. E é igual falei, praticamente isso, o bom do Airsoft é isso, né? Em qualquer lugar que você for jogar, sim, praticamente sim, as regras são as mesmas. É difícil, estamos a 9.250 km de casa e a vez, nas regras, aí está, parecidíssima. É tomar os cuidados, a parte de segurança para cada um e se divertir, né? Que é o mais importante. Indiferente da potência, a única diferença que há, que aqui é 3.90, o fuzileiro? Não, é fuzil, assault, que é 1.2 joule, sim, que é 400 FPS. 400, e para nós, máximo 400, 350. Isso, daí 1.5 joule. Daí você tem a parte de... 1.5? 1.5, perdão. De réplica, de assalto. De assalto. 1.2? Não, 1.5. 1.2 vai ser pistola. A gente joga 1.14, que é máximo permitido para assalto e pistola. É, para pistola daí sim, é 1.2, nós temos aqui o limite de 1.2. Saldrei daqui com varicela, oi, que tá fora. Não, vai arrebentar esses ainda, cara. Ainda assim a gente tenta, comparado aos outros, alguns lugares, igual eu falei, aí entra a questão de cada campo, de campo para campo, tem outros lugares que o limite é 2, praticamente, para você jogar legal livre. Mas não, aqui pistola é 1.2, assalto é 1.5, DMR é 1.8 e sniper 2.8. Show de bola. E é praticamente isso o limite de FPS do, da DMR é 450 e a da sniper 550. Da vez visto, chavales? Bora, é, agora é isso aí, né? Vai soltar, nego. É isso, bora lá, vamos pro jogo. Morreu o cara ali da... sim. Lá na, no final tem um. Dispara, fela da puta. O da 12 saiu, daqui saiu um. Da 12 é essa, né? É. Aqui saiu um. Tem outro lá no fundo, vê? Cuidado com o cara da 12 ali. Olha lá, vigila, é? Lá no fundão tem um. Lá no fundo. Do lado da, do respawn. Mas não sei se é sniper. Tu vê na árvore onde eles estão no respawn? Na árvore da frente, na casinha da frente tem um. Na frente do respawn deles. Eu vou tentar avançar, mano. De perdidos ao rio. Vou pro caralho. Puta que pariu. Boa pra caralho. Mandou bem pra caralho. Nem viu, viado. Eu ia correr na posição dele. Alimenta, fela da puta. Caralho, que bosta. Tristeza. Marca aí. I've been feeling weird, I can't see.
Buenas, perdón, perdón. Perdón, compañero. Oh, buena, buena, buena. Onde tá? 12. Na 12, copiada. Vale, esquerda, esquerda da 12 é minha, é? Aqui, vê? Ele vai ficar ali. Ele vale. Não vai avançar. Meu negócio não é camarada, não. É, não, eu digo assim, só não deixar ele vir pra cá. Aí, apareceu. Boa, cuidado. Morto. Ah, putada. Merda. Na esquina esquerda da 12 tem um. É. Tá acertando aqui. É, ele tá fechando aqui. Não é um bom lugar. Confirmente. Eu tava tentando. Aqui. Tava tentando correr não, por ele. Ele tá ali, tá na 12, encosta. Eu quero encosta, correr encosta. Por ele. Vale. Achei. Sai por cima, vale? Um, dois, três, sai! Três. Boa, segura, segura ele, segura ele! Te peguei, cabrito! Boa, dois! Avança, avança! Dois menos, avança! Dois fora, dois fora! Dois fora, dois fora! Uou! Boa! Tomei! Essa foi boa! Essa foi boa pra caralho! Vale, isso me gusta. Aqui tens o respawn de 1 minuto. He llegado con 3.15, 4.15 salgo. Esto me ha gustado. Venga, va. Los que atacan tenemos respawn de 1 minuto. Los que defienden de 2 minutos. Vamos. Vamos. Ya sé, el Fabri estará mirando este vídeo y se estará partiendo el culo conmigo. Bien, hasta luego, chao. Fabri se estará partiendo el culo conmigo, porque siempre le hablo de los motores. Y mira cómo suena. Ya sé, Fabri, tiene razón. Ay, seguimos pa' bingo. Venga, posición. Venga, vamos, grabar. Cuidado, cuidado, aquí al fondo. Se cubrir sua pistola, vou tomar pedrada. Cuidado. Aqui, sua pistola. Aqui, sua pistola. Vou tirar pau. Ah, boa, cabrão. Boníssima. Sua pistola, não tenho pistola, tiro pedra.
mata? Eu suponho que sim. Tô mais perdido que surdo em bingo. Eu vou correr pra lá, mas vou tomar um teco no Kengo. Foda-se. Até logo, Lucas. Bonitinho. Look in the mirror, if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost everything. Perdão, perdão, perdão. Entende? Eu. Passou. Eu vou avançar no CQB. Tá. Mas vigila, tá. Se liga. Ó. Aqui nessa esquina daqui tem um, tá, que não te pega em lateral. Você vai pegar ele e você pega o que lá de cima. Tá, mas se liga que nessa esquina daqui, azul, a gente não tem muito ângulo. Essa tá aqui. Olha daqui. Ele tá atrás dessa casinha, naquela coisa azul. Se liga pra ele não te pegar de lado. Eu marco ele aqui, mas tenta que ele não te pegue de lado. Na janela do CQB tem um, lá em cima. Show. Desculpa, desculpa. Fala pra ele se ligar na janela de cima. Fala pro companheiro pegar, se ligar na janela de cima. Se liga na janela de cima. Não, ele não pode tirar de lá. Ah, tá. Dentro. Au! Boa! Boa! Tomei a piabada no Kengo. Tá aqui na frente, tá aqui na frente, tá aqui na frente. Tá bem na frente. Morreu. Sim, o companheiro do CQB pegou ele. Quer avançar? O André morreu. Boa. Vamos ver. Vigila a frente. Aqui dentro é não. Boa, é, não pode vir. Contacto, contacto. Boa. Põe em cima. Uno menos aqui, uno menos aqui. Nego, perdão antes. Não, mas é que eu não tinha ângulo. Quando eu te vi, eu falei, cara, só foi na cabeça. Ai, perdão, perdão. Perdão, foi perdão. Foi mais susto do que qualquer perdão, coisa. Filho, não, eu sei. A hora que eu levei, eu falei, o quê? Eu não te vi, você tava usando as... Cara, não enxerga nada. Eu falei, nossa. É que eu sei, é foda. Mas que a posição que eu tava, eu vi que você ia entrando. Eu falei, não quero dar. Mas você já tava encarado. Eu falei, fodeu. Não, é. Se chegasse perto, era pior ainda. Era embaçado. Não, você fez certo ali. Eu tava na posição privilegiada, então... Mas o bom do esporte é esse, cara. Pô, se divertir e passar bem. É difícil atacar, cara. Meu Deus. É, embaçado. A posição de defesa é mais fácil, porque eles ficam parados. Foi. Boa. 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 Este saiu, hein? Boa, foto. Cinza, avançamos. Tô contigo por trás. Onde tá? Lona, 5. Tão disparando aqui. Ei, boa. Boníssima.
Morto aqui, morto. Bom disparo, bom jogo. Boníssima jogada. Nego, Cara, agora o André e os caras vão dar oportunidade. Pera, este pra esse cara. Oi, me matou, me matou lindo, mano. E um tiro só, hein? Caralho, linda. Quem que tava com você aqui na casinha? O de laranja, aquele sniper, que vai de sniper. Correto. Eu entrei. Tinha dois dentro. Aí quando eu fui entrar, ele me pegou pelas costas. Linda demais. Linda, nego. Muito boa. Toma uma aguinha. Quem foi que me emprestou um speed loader, mano? Oh, você deixou o speed loader lá? Aqui, ó. Ah, era pra levar? Eu não uso. Ah, tá. Então eu pego lá, porque o nego me emprestou agora, não sei quem foi. Ali. Sei quem que é. Vou lá buscar. Quem que me emprestou? Foi tu, né? Neguinho, obrigado, gente. Obrigado. Nego, boa. Não ganhamos. Ah, dá igual, isso não, eu nunca sei quem ganha e quem não ganha. Pô, tu costuma dizer. Eu nunca sei quem ganha e quem não ganha, eu venho me divertir, cara. Você observou que quando eu entrei na bomba, eu falei qual botão, porque cara, eu não jogo objetivo. Eu venho aqui pra matar, tá ligado? Pô, foi mais claro, hein? Foi bom. Viu? Eu perguntei do burst. Viu, sabe quando dá branco, cara? Eu que precisava vidro escorrer, eu falei agora, essa parte não foi. Quem foi que eu joguei a pedra? Tu? Aqui, sua pistola. Aqui, sua pistola. Vou tirar pau. Ah, boa, cabrão! Buenísima. É que só pistola, não tenho pistola, tiro pedra. Mata? Suponho que sim! Caralho, ficou legal, vai sair bonita no vídeo, meu. Peguei o maluco com uma pedrada. Falei, não tenho arma. Falou, não sei como é só com pistola. Falei, vai com pedra essa porra. Falei, não sei se é válido ou não, mas vai tomar eu pedrada. Eu tinha que entrar também, eu joguei uma garrafa de bolinha, o cara saiu. Bye.